Diz aí, de onde você veio? Olá, internauta, seja bem-vindo à nossa websérie. Olá, Rô. Olá, Gabi. No episódio de hoje, você irá conhecer a história do Marcelo. Esse baiano veio da cidade de Pindaí para cursar publicidade e propaganda aqui na Facop. No início, a mãe e a família aceitaram, mas o pai... Ele não estava aceitando, mas no final ele concordou. Eu consegui a vaga através do ProUni, que se eu tivesse conseguido uma nota suficiente para uma cidade mais próxima minha, eu com certeza estaria lá, mas não foi. Aí eu encontrei a Facop, a Unoeste, pesquisei sobre a universidade e descobri que ela era muito boa. No dia da matrícula eu vim com minha mãe, mas antes eu já tinha encontrado a República por meio da internet, já tinha conversado tudo com a dona da República. A maior dificuldade, acho que foi se virar sozinho, ter que fazer comida, essas coisas, me alimentar sozinho e pegar ônibus. Meu Deus! Lá onde eu morava, eu não pegava muito ônibus por ser perto aos lugares onde eu ia, supermercado, shopping, colégio, era fácil para se locomover. Minha mãe me liga 3 vezes ao dia, de manhã, à tarde e à noite. Sério, é só telefone mesmo. Eu desejo aprender bastante para conseguir um currículo bom para conquistar um emprego que eu desejo um dia que me satisfaça. A Darla saiu de Anaurilândia para morar sozinha em Presidente Prudente e cursar o jornalismo. Na terceira parte dessa websérie, conheça um pouco mais do perfil desta sul-mato-grossense. Jornalismo eu vi que era a minha cara, porque eu sou uma pessoa bem espontânea, acho que eu tenho assim um jeito bem maluquinho de ser, então eu acho que isso faz muito parte assim, a curiosidade, tudo que eu tenho. Eu acho que isso é uma coisa boa e que me incentiva também para eu poder seguir esse caminho e fazer jornalismo. Diz aí, de onde você veio?